Samba, swing, paixão e mais de 20 anos de sucesso. A carreira do bem-sucedido Exalta Samba começou em São Bernardo do Campo, São Paulo. A discografia da banda inclui 12 CDs e um DVD ao vivo lançado em 2006. O grupo é uma verdadeira usina de sucessos, sempre compondo músicas que caem na boca do povo. É o caso da canção Me Apaixonei Pela Pessoa Errada, do CD Cartão Postal, lançado em 1998. Em 2003, o Exalta teve a sua linha de frente reforçada pelos vocais do carismático Thiaguinho. Ele conquistou essa vaga após se consagrar como uma das revelações do programa Fama da Rede Globo. Além de cantar, Thiaguinho toca banjo, instrumento originário da África e que foi levado pelos escravos negros para a América do Norte. O banjo é muito usado nos Estados Unidos por artistas da música folk, bluegrass e jazz. Thiaguinho faz dupla com o veterano Péricles, que comenta a aceitação do som do grupo por outras tribos musicais. Eu posso citar o nosso exemplo, que nós somos bem aceitos pelo pessoal do hip hop e pelo pessoal do funk também. E a gente curte muito funk, muito hip hop, nós somos de São Paulo e a gente está antenado com o movimento, principalmente de São Paulo, do hip hop, o que está acontecendo de bom, tem muita coisa boa acontecendo e a gente está, além de estar antenado, é bem aceito por eles. A gente se sente influenciado por muita gente que está fazendo muita coisa boa lá e procura influenciar e, de uma certa forma, a gente acaba influenciando, né, positivamente no trabalho dessa galera. Existe algum ritual antes de começar os shows? Muita risada, né? Conversar, dar uma relaxada e na hora que falar pronto, um, dois, três e vamos embora. Esse é o segredo, então, do sucesso, muita risada. Ah, acho que é muita risada, né? Bom, a risada ela deixa você mais feliz, mais bonito, né? Ó! Concorda? Acho que o espírito de trabalho tem que ser esse. Se a gente não se der bem, como é que a gente vai ficar o tempo inteiro junto? São 20 anos de carreira do Exalta, né? Então acho que esse bom ambiente que a gente tem entre a gente é que faz que passe isso pro público e pro palco.